Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Tá começando aquele momento feliz, aliás, além de feliz, hoje é um momento especial. Ontem foi Natal, ontem foi dia de celebrar a chegada do menino Jesus, dia de celebrar Deus vivo em nossas vidas, aquele que se fez homem. Às vezes as pessoas estranham, como assim Deus se fez homem? Como assim Deus mandou seu filho, mas Deus era ele mesmo? E fica esta confusão. Entender às vezes a Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, pode ser um tanto quanto complicado. Mas o fácil e o simples é entender que não existe amor no mundo que possa se equiparar ao amor que Cristo tem por mim e por você. E ontem foi aniversário desse cara especial, se é que eu posso me atrever a chamá-lo dessa forma, a esse homem que veio ao mundo para me salvar, para salvar você. E eu tô muito feliz de poder fazer esse programa hoje, em pleno dia 26 de dezembro. O único dia após o Natal, o único dia após o aniversário mais importante do ano, e você é nosso convidado a passar alguns momentos com a gente. No Natal, geralmente a galera tá em família, tá em casa, muitos estão viajando, mas enfim, estão no momento de relax, não é verdade? E para dividir comigo este momento tão mágico e tão espacial como toda quinta-feira, está ela, muito boa noite, Francine Pantaleão. Boa noite, amor, boa noite para você aí de casa, nossa família MD1, Feliz Natal mais uma vez. E olha só, vamos começar mandando muitos beijos. Danila tá aqui, muito bem, Danila. Depois de duas quintas-feiras sem poder estar presente, hein? Bom, seja muito bem-vinda. É, saiu do castigo. Dri Favila tá aqui com a gente, Karine Montenegro, Bruna Aleman, cheguei direto de Maceió, meus queridos. Bem-vindas. Isabela Manzato, Thaís Figueiredo tá aqui, a Melissa, Grace Giacone, Suzane Aragão, Marília Ferreira, Patrícia Santa Rita Vargas, Cairise Sairaiva, Ju Mendonça, beijo, Juju. A Karen Arruda tá aqui, falou, cheguei cedo hoje, seja muito, muito bem-vinda. Nossa querida Karen Arruda, uma das Fine Arts Disney que a gente tem um grande orgulho, né, de saber que é brasileira, que é nossa amiga e que faz um trabalho excepcional. Seja bem-vinda, Karen. É isso mesmo, Maria Luísa, Ricardo Coara tá aqui com a gente também. Kiko, você tá muito lindo, disse Marília Ferreira. Obrigado. Olha, são seus olhos. Eliana Mendonça também tá aqui. Quem mais? Deixa eu ver a Karen Arruda, né? Como você já falou. Todo mundo tá aqui, sejam muito bem-vindos. Olha só, a Karen Silva Gonçalves também tá aqui, mandando beijos. Sejam bem-vindos, família. É verdade, esse é o nosso MD1 no nosso cenário de Natal, né? Que vai. Tem mais algumas semaninhas aí que esse cenário vai ficar com a gente, né? Claro que vai, né, gente? Eu não consegui me desapegar ainda pra me despedir dele, né? Francine, diz a regra, pelo menos assim eu escutei, que dia 6 de janeiro é o dia de desmontar as árvores de Natal, certo? Pois é. Então, se dia 6 é o dia de desmontar a árvore de Natal, depois do dia 6 a gente pode pensar em desmontar o nosso cenário de Natal. Eu também acho. E se a gente não quiser desmontar? A gente fica com o cenário de Natal o ano janeiro todo. Janeiro inteiro. A Disney não tem lojas de Natal que ficam o ano inteiro? Tá vendo? Por que que o MD1 não pode ter um cenário natalino todo o ano? O que que vocês acham, família? Coloquem aí. Sejam muito bem-vindos. Ó, a Karen falou assim, tem show na galeria esse final de semana, espero vocês. Olha só. Lá na Wyland Gallery, né? Lá que no fica Boardwalk. Lá no Boardwalk. Aliás, você que tá em Orlando, você quiser um passeio diferente, um passeio gratuito, um passeio interessante. Tem alguns restaurantes, tem uma bakery, uma padariazinha ali, além da Wyland Gallery, que é essa galeria de obras de arte fantástica. O Boardwalk fica ali pertinho do Hollywood Studios, tá? Pertinho do Disney Springs, é bem naquela área ali. Ele é um calçadão, digamos assim, né? Tem um hotel, o Boardwalk Inn, né? E não paga nada. Você não paga nada pra entrar, você não paga nada pra passear. Tem algumas atrações, entre aspas, lá dentro, como aquela cadeirinha. Lembra? Já viram aquela cadeirinha que tem quatro rodas com direção, mas é uma bicicleta e você vai pedalando? Pois é, você pode locar uma daquela, andar pelo Boardwalk Inn. É muito legal, é muito bacana. É verdade, é muito gostoso. É um passeio diferente. É um estilo... É um pouco mais tranquilo do que o Disney Springs, né? O Disney Springs é bem maior, com muito mais opções, mas ó, o Boardwalk Inn, se você tiver tempo, vale muito, muito, muito a pena. O pôr do sol ali é fantástico, maravilhoso. Inclusive, dá até pra fazer um passeio a pé ali, né, amor? Dá pra você ir pro Epcot a pé, que é tipo 5 minutos. Dá pra você ir pro Hollywood Studios. É bem gostoso. Aliás, ó, acabou de chegar aqui nosso querido amigo Francisco Moura Júnior, lá da ATM Club. E Francine, coincidência ou não, o nosso querido amigo Francisco, que é da ATM Club,
esposo da Maitê, que é da Tio My Baby, né? Acabou de chegar aqui no nosso programa, mas o Francisco me ligou ontem porque ele queria tirar uma dúvida. E olha que legal, vamos pegar a dúvida do Francisco e transformar, na verdade, numa super dica. Ele falou: Kiko, tô com um pessoal visitando aqui e eles querem andar de Skyliner. Skyliner é aquele novo teleférico da Disney. Né? Ele falou assim: eu queria muito ir de Skyliner até o Boardwalk. Eu queria passear no Boardwalk. É possível? Que ele já falou que tá indo lá amanhã. Ó lá. Então, assim, ó, com certeza não só é possível, como é delicioso. A gente teve no Skyliner, já mostrou várias vezes, a gente tava na inauguração, mostrando pra vocês, já tivemos lá outras tantas vezes, é um passeio delicioso, e sabe o que é legal? Assim, você tem, quando você sai do Caribbean Beach, o Caribbean Beach, na verdade, é o hub principal que eles chamam, é onde dividem as linhas, é a baldeação entre uma linha e outra, tá? Se você for pro Caribbean Beach, por exemplo, você pode pegar o seu o Skyliner e voar até o Epcot. Quando você desce no Epcot, você vai descer ali do lado do pavilhão da França, bem pertinho ali, e dali você pode sair caminhando a pé pra conhecer o Boardwalk, de repente pra você, né, o final de tarde ali é uma delícia, né, Francina? Ah, é uma delícia. A gente adora o final de tarde muito ali. Muito gostoso. Tem uma padariazinha, tem uma bakeryzinha, assim, você compra uns docinhos, umas coisinhas, senta naquelas mesinhas de frente pro lago e assiste o pôr do sol. E tem aquelas luzinhas ali, assim, é uma coisa tão romântica, tão fofa, né? É gostoso lá. Olha só, a Thaís Figueiredo, inclusive, falou assim, ó, fomos lá, dica do MD1. Ah, que legal. A Adri Favila falou que fotos lindas nós tiramos lá. E assim, ó, já fica uma dica pra vocês, né? Aconteceu com algumas pessoas, com nós aconteceu uma única vez, mas nós não tivemos que pagar, né? Por quê? O estacionamento lá do Boardwalk, ele é gratuito, tá, gente? Você não paga para estacionar lá. O que acontece é, de repente, pode ter algum dia que lá esteja muito cheio o estacionamento. Então, o que eles falam? Aconteceu com a gente só uma vez, e falou assim, olha, o estacionamento tá cheio, mas eles nos direcionaram a um outro estacionamento que fica ali do lado de fora, né? E a gente parou ali, não tivemos que pagar. Então, pode acontecer, de repente, se você tiver de carro, se você for falar, olha, o estacionamento está cheio, mas tem um estacionamento ao lado ali, pro lado de fora. Então, ele é gratuito. Gratuito, tá, gente? Danila falou, pôr do sol no Boardwalk é o melhor pôr do sol do mundo. Tá vendo? Concordo, tá vendo? É lindo aquele lugar. É lindo, né? Mesmo. É um lugar mágico, eu acho que vale muito a pena você visitar. É um lugar que é gratuito, você não paga pra visitar. Então, assim, dentre tantos passeios gratuitos que a gente vive mostrando, tem, aliás, Francine, vamos tem uma galera nova sempre passando por aqui. Olha, né? Só quem acabou de entrar aqui com a gente. Nossa, acabou de chegar aqui, meu querido Amós. Que saudade de você, que Deus abençoe a sua vida, os seus passos. Esse cara é um missionário de Deus, que a gente tem um carinho, uma admiração, um respeito enorme. E a gente tem um prazer e privilégio de chamá-lo de amigo. Esse cara já abençoou tantas vidas em missões ao redor do mundo, né? Já foi até pra guerra, praticamente, né? Pra resgatar almas, pra resgatar vidas em nome de Jesus. E é muito, muito bom tê-lo aqui, viu? Um beijo pra você, que o Natal tenha sido abençoado a você, a família toda. É um prazer ter você com a gente aqui, querido. Beijo, Francine, querido. Eu queria que você falasse, ó, tem o Amós, tem uma galera nova aí. Quais são as nossas redes sociais pra que a galera possa seguir? Porque, assim, o MD1 Live, esse nosso programa, agora nessa temporada, né, o cenário especial de Natal, né, mas assim, esse programa acontece ao vivo toda quinta-feira, 8h30 da noite, mas nas redes sociais a gente tá conectado 24 horas por dia, todos os dias, e você pode pegar todas as dicas. O nosso Instagram, por exemplo, ele não é um Instagram pessoal meu e da Francine, não, ele é um Instagram de dicas, não é isso? Que mais, Francine, como faz? De dicas, de informações, de instruções. Então, ó, o nosso Instagram é o MD1.1, nosso Facebook, MD1.1, o nosso Twitter, MD1 sem o pontinho, e o nosso YouTube MD1 Oficial. Exatamente. Nosso site, aquele lugar mágico que as pessoas podem fazer as suas pesquisas, as suas buscas, né? Entrar no nosso blog, pegar as informações sobre tudo, sobre as atrações, sobre os parques, sobre coisas grátis que a gente estava falando aqui. Tem lá também, não tem? Tem tudo lá para você, ó. Basta acessar www.md1.1/blog. Exatamente. É, e a nossa família, mais do que especial, tem um Instagram dedicado a eles, exclusivamente. Aliás, nós estivemos hoje lá no Premium Outlets da Vine, encontramos um monte de família MD1 lá, mostramos algumas, né, pra vocês. É muito bacana cada vez que a gente encontra com cada um de vocês, esse carinho, esse amor. E é por isso que a gente tem um Instagram especial, exclusivo, feito pra vocês. Como é que faz pra galera aparecer lá no Instagram e seguir, Francine? Ó, é muito fácil, hein? Ó, pra aparecer no nosso Instagram, você manda a sua foto pra esse e-mail que eu vou falar agora e tá aparecendo aí na sua tela, família@md1.1.
Na hora que você mandar a foto, não esqueça também de colocar o seu arroba do Instagram para que a gente possa te marcar. E a sua foto vai aparecer lá no Instagram Família MD1 e também no nosso site, viu? Lá no nosso site tem uma aba escrito fotos, que são as fotos do Instagram do MD1 e as fotos da Família MD1. Exatamente. Já que aproveitando, vocês possam se conhecer, né? Eu vou anunciar aqui, na verdade, né? A gente anunciou semana passada, mas já aproveitando que o nosso querido Francisco Júnior tá aqui, ele que faz parte lá do MD1 Business, ele que é parte do grupo MD1 Business, trazendo sempre negócios e outras coisas. Esse MD1 aqui, esse MD1 Live, ele fala pro turista, ele fala pra você que vem passear, viver essa magia. O MD1 Business fala de negócios, investimentos e muito mais. Francine Pantaleão, o nosso site lá do MD1 Business já está no ar está passando ainda por reformas, né? É verdade. Eu vi que agora já, quando você clica lá na aba dos parceiros do business, tipo assim, você clica lá no ATM Club, por exemplo, já aparece uma foto do Francisco. Pois é. Você sabia dessa? Será que o Francisco já viu essa, com inclusive? Certeza não. Super novo. Ó, você que seja bem-vindo aqui. Esse aqui é um lugar para falar de magia, parques, restaurantes, novidades, atrações, dicas e muito mais. O MD1 Business, esse aqui tá aparecendo aqui embaixo, acontece às segundas-feiras, às 8 horas da noite, sempre com convidados especiais para falar de negócios, investimento, empreendedorismo e muito mais. E esse é o site do MD1 Business novíssimo. Lá você encontra os parceiros do business, que podem ser os seus futuros parceiros. E agora ele tá passando, né? Ele é novinho, acabou de sair. Sim, semana passada. Essa semana, né? Essa semana. E aí agora tá passando por melhorias ainda, tá vindo ser entregue updates, né? É isso mesmo. Já vai tendo foto dos parceiros. Já, tá chique, hein, gente? Tá chique. E olha, quero mandar um beijo pra minha mãe que acabou de entrar. Um beijo, minha gordinha. Ela falou assim: não acredito, de novo com essas bolas na cabeça. Olha só. Ela não curtiu minha tiara. Amor, você gostou da minha tiara? Olha, amor, eu confesso que bolas na cabeça não são lá a melhor definição para a sua tiara, mas né, é Natal, Natal tudo é perdoável. Francine Batalhão, Thaís Figueiredo fez uma pergunta aqui que eu acho que é uma pergunta. Na verdade, clássica, né? E a resposta também, às vezes, ela tem que ser clássica e classicamente dura, né? Tá, é verdade, bom. É porque assim, a gente gosta de dar as informações corretas pra vocês, precisas pra vocês, pra que vocês, de repente, não cometam algumas falhas ou alguns erros que possam vir a trazer prejuízos em todos os sentidos. A Thaís Figueiredo disse o seguinte: já que o estacionamento de lá, ela tá falando do Boardwalk, do Springs, é do Boardwalk, e etc. Lá, já que o estacionamento de lá é gratuito, podemos deixar o carro lá o dia todo e irmos aos parques, já que o dos parques são pagos? Thaís Figueiredo, a resposta curta, grossa, com três letras que não começa com S é não. Definitivamente não, em hipótese alguma. O estacionamento de cada lugar, ele é feito, designado para receber os hóspedes e os visitantes daquele lugar. Os estacionamentos dos parques são pagos? Sim. Custam $25 por dia? Sim. São caros? Sim, mas eles já precisam estar no seu orçamento. Por isso a gente sempre fala da importância do planejamento. Caso você opte por usar carro, caso você aloque um carro e vá usar esse carro para visitar os parques e etc., você precisa sim que esse carro esteja estacionado no estacionamento dos parques. A não ser que você deixe ele em casa e vá de Uber, vá de ônibus, aí não tem problema, é óbvio. Mas se você fizer uso do seu carro, parar num estacionamento para não pagar esse estacionamento, para fazer uso de outro local, de outra atração, de outro lugar mesmo, ele é incorreto, tá? Isso pode sim vir a causar algum tipo de transtorno para você, para aqueles que estão com você. Então, assim, quando for fazer E a sua pergunta, na verdade, ela é uma pergunta boa, porque ela chega muito aqui. As pessoas querem economizar, mas vamos lembrar que economizar, sim, mas economizar direito. Economizar no que dá para se economizar. Então, assim, quando você for pro Boardwalk, pode parar no Boardwalk de graça? Pode. A não ser que esteja lotado, ele vai te encaminhar para outro lugar. Quando você for no Springs, o estacionamento é grátis. Pode deixar o carro lá? Com certeza. Kiko, eu vou ficar 15 horas no Disney Springs. Posso deixar o carro lá? Pode. Kiko, eu vou pro parque. Posso estacionar em outro lugar para ser de graça? De jeito nenhum, tá bom? Então, assim, fica essa dúvida, que eu sei que é dúvida de muita gente, porque tem muita gente que pergunta. Vamos buscar sempre economia em outras coisas que possam, de fato, ser economizadas, né? Não nisso daí, porque isso aí seria ilegal e irregular, tá bom? E olha só, a Thaís falou assim, ó, na entrada do Boardwalk eles pedem o passaporte para deixarmos no estacionamento. Fiz a pergunta, pois deixamos no período que fomos conhecer. Não entendi.
Lê de novo a pergunta, por favor. Ela falou, não foi pergunta. Ela falou assim, na entrada do boardwalk, eles pedem o passaporte para deixarmos no estacionamento. Fiz a pergunta, pois deixamos no período que fomos conhecer. Então, na verdade, muito me estranha, assim. Na verdade, pedir o passaporte, eles vão pedir a sua identidade. Isso sim, pode ser o passaporte, pode ser a sua identificação que você quiser. É óbvio, você tá adentrando uma propriedade particular, no caso, uma propriedade Disney. Então, assim, sim, eles pedem documento para que você mostre o documento na porta, na guarita, como qualquer condomínio, como qualquer hotel, assim, né? Então, assim, vias de regra, isso é totalmente normal. Pediu o documento, mostrou o documento, ele vai permitir você entrar, você vai estacionar, ele vai te falar, olha, o estacionamento é aquele ali, ou esse daqui e tal, vai te encaminhar ao estacionamento correto, tá? O que não pode é pensar em deixar o carro, como eu falei, num estacionamento como este, para fazer usufruto de outro lugar, de um parque, por exemplo. Mas o pedir o documento é super normal, basta mostrar e eles vão autorizar a sua entrada. Pode dizer, ó, vim visitar o hotel, vim visitar o Boardwalk, vim visitar... Isso serve para todos os hotéis Disney, por exemplo, tá? Quer visitar o Caribbean Beach, quero visitar o Contemporary, quero visitar o Grand Floridian. Pode chegar, vai parar na portaria, eles vão falar assim, documento, por favor, você mostra, fala o que você veio fazer aqui. Vim jantar, vim conhecer o hotel, vim passear, vim trazer minha família. É super tranquilo, tá? E é permitido, tá? Então fica a dica aí. Esse negócio de pedir o passaporte é porque ele precisa de uma identificação oficial. Sim, é isso mesmo que ela falou assim, ó. Quando nós chegamos no Boardwalk, o porteiro nos parou e pediu a identificação. Mostramos o passaporte e eles nos deixaram entrar. É isso mesmo. É isso mesmo, ele sempre pede. Inclusive, ó, como o Kiko falou, os resorts Disney, né? Você pode ir, você pode fazer refeições dentro dos hotéis que tem restaurantes incríveis. Tem várias atrações, atividades diferentes. Exemplo, essa semana nós mostramos lá no Grand Floridian a Ginger House Bread, que tem lá, é enorme, é linda, uma árvore de Natal fantástica. Verdade. Você pode, de repente você já tá no Magic Kingdom, você pode pegar o monorail e ir pra lá, ou você pode ir direto para o Grand Floridian. Olha quem chegou aqui. Oi. Marcelo Rabelo chegou aqui. Chuchuzinho. Meu querido irmão, esse cara é meu irmão que a vida me deu. Chuchu foi diretor de externa do programa Pânico desde o começo do Pânico até o final. É meu irmão, assim, quem me conhece há muito tempo, me conhece com ele, assim, a gente é igual unha e carne, né? A gente tá sempre junto, sempre colado, sempre misturado. E eu acho que é a primeira vez que esse vagabundo me dá o prazer, né? Nos dá o prazer da audiência. Pois é, né? Pois Nunca é, né? tinha visto você aqui, Chuchu. Seja muito bem-vindo, meu irmão. E ele Deus falou assim, ó, quando eu chego em Orlando, eu sinto muita fome. Onde eu posso tomar um bom café da manhã? Olha só, tem alguns lugares fantásticos. IHOP. Eu sei que o Chuchu gosta do IHOP. O IHOP é um lugar que ele gosta muito, assim como eu. Por quê? Porque tem panquecas, tem aquelas coisas todas. É verdadeiramente uma casa planejada e pensada para ser uma casa de café da manhã, né? O IHOP, ou IHOP, né? International House of Pancakes, ou Casa Internacional das Panquecas, é um lugar super gostoso. Tem alguns lugares que vieram chegando no passar desses anos. O IHOP é talvez um dos mais antigos, que vieram chegando no passar dos anos e que hoje são muito gostosos, né? O First Watch é um lugar delicioso. Tem algumas padarias brasileiras aqui para quem gosta, pra quem quer um pão de queijo, pra quem quer o pãozinho, aquela coisa toda, né? Tem a Gostoso Bakery, tem Amor em Pedaços, quem mais tem de padarias assim que tem café da manhã? Tinha a Super Deli lá, que agora lá não tem Ocoi, mais, mas né? Tá mudando, vai mudar o esquema lá. Então, assim, tem muitos lugares gostosos. Se o café da manhã for um café da manhã mais tipicamente americano, né? O IHOP, ele é super famoso, todo mundo conhece. Eu sei que o Chuchu gosta, sei que o Marcelo gosta muito. Eu também gosto demais. Vale muito a pena. A First Watch é super gostoso também, é um lugar delicioso que vale a pena visitar também. Café da manhã. Tem o... A Karen Arruda falou aqui, ó. Eu tava tentando lembrar ele mesmo. É o Keke's Breakfast. Alto nível e delicioso. Olha lá, tá vendo? E tem também o Cracker Barrel, né? Se a pessoa... O Cracker Barrel. O Cracker Barrel, se a pessoa quiser, se ela gosta de um café americano ou quer experimentar um café americano, tipicamente americano, o Cracker Barrel é um lugar super legal, super interessante. Ele é todo meio Old West, né? É todo meio Velho Oeste é lá dentro. É muito legal lá. É bem bacana. Eu fui com o Brad. O que você achou do seu pedido? Eu pedi um negócio que eu chamei de chicken food. Parecia papinha de galinha, gente. Treco ruim do Deus o livro. Não assusta as pessoas, o café da manhã lá não, é gostoso, é tradicional. Só não peçam esse negócio, que eu esqueci até o nome, de tão ruim eu esqueci o nome. É white. Não é white é alguma coisa. É brisket, não, é crisket, não. É tristiques, frisket. É um negócio horrível, parece papinha de galinha. É horrível. Mas não o peço. Lugar é muito gostoso. O lugar é fantástico. Não, é lindo, você já entra primeiro numa lojinha, assim, daí tem um restaurante. E o bacana é, lá o tradicional
é o café da manhã, né? Sim. E não importa o horário que você for, o menu do café da manhã, ele tá disponível. Então, tipo assim, você vai lá no horário de almoço, à tarde, você quiser pedir alguma coisa do café da manhã, tá liberado pra pedir. Café da manhã pedir. O dia todo. Isso, café da manhã o dia todo. Só não peça o chicken food, por favor. É horrível. A Patrícia falou assim, ó, Denis também é top pra café da manhã. Bom também. Olha lá, a Mai Santos falou, eu passo mal de tanta panqueca no IHOP. Nossa. Tem que controlar. Você não viu o Kiko no All You Can Eat Pancake lá? É, o IHOP, volta e meia, eles lançam algumas promoções, né? Então, assim, o All You Can Eat aqui é como se fosse o rodízio no Brasil, vai. É tipo assim, come o quanto você aguentar. All You Can Eat, coma quanto você puder. E muitas vezes, durante o ano, o IHOP faz essa promoção All You Can Eat Pancakes, ou seja, você come quantas panquecas você quiser. Tem hora que eu vejo que o pessoal já meio que desiste, traz a frigideira, senta do meu lado e já começa já fazendo assim, sabe, pra já jogar na minha... Mas é algo que eu realmente gosto, é muito boa a panqueca do IHOP. Olha só, gosto. Quero mandar um beijo aqui pra minha amiga Maite, lá da Tio My Baby. Ela acabou de entrar, falou oi família. Ó, já vou deixar a dica pra você mamãe que tá pensando em vir pra Orlando, tá pensando em fazer o enxoval do seu bebê. A Maite, ela é personal shopper de enxoval. Ela faz enxoval Verdade. De bebê e crianças até 5 anos de idade. Sério, a Maite é uma, ó, é a coisa mais fofa desse mundo. É verdade. Vocês vão se apaixonar. Ela tem todo um carinho, cuidado, sabe? Ela conversa, ela bate papo. Os filhos dela também são. Os filhos são gostosos. Ela tem 3 também. O terceiro tá chegando, tá né? Tá chegando. Mas ela tem todo um cuidado. Isso é muito legal, né? Tem todo o cuidado, tipo assim, ela conversa com você antes pra saber de que região do Brasil você é ou de qualquer Sim. lugar que você mora. Que época o seu filho vai nascer. Enfim, ó, olha, você fala, eu tenho tanto de orçamento pra poder gastar no enxoval. Ela enxuga tudo aquilo que dá, né? As coisas mais importantes pra fazer caber no seu orçamento. Então, e família me deu um, óbvio que tem desconto, né? Óbvio. Então já chama óbvio. Ela lá, to my baby, 2mybaby.com. É isso aí. Ah, o site é .com. Olha só, o Chuchu falou o seguinte, ó, mais uma dica. Vai vendo o Marcelo. Tá na hora de você voltar pro Orlando, Marcelo. Faz tempo que você não vem pra cá e tá na hora de você vir pra cá fazer uma visita pro seu irmão que tá aqui com saudade de vocês, né? Ele disse o seguinte, ó, mais uma dica. Vale muito a visita da loja da Harley Davidson de sábado pra comer um belo hambúrguer. Ah lá. Na verdade, não é toda semana que tem isso, mas de fato a Harley Davidson, de tempos em tempos, eles fazem alguns eventos no estacionamento da loja, no estacionamento da Harley Davidson, onde você tem geralmente hambúrguer, hot dogs, batatas fritas, de graça, né? É uma confraternização, aí encosta aquele monte de moto e tal. E de fato, não sei se foi na última ou numa das vezes que o Marcelo esteve aqui com a gente, né? A gente foi lá na Harley Davidson e Francine Medalhão, demos um belo de um prejuízo de hot dogs. Com você junto e Chuchu, eu imagino já. Eu já até imagino. A Mai Santos falou assim, inclusive, ó, mas o Kiko não é referência pra quantidade de comida, Fran. Mai, você tem toda a razão, eu sempre falo isso. Não dá pra ter o Kiko como referência, porque ele é fora do padrão normal de uma pessoa. Obrigado. Né? A Andrea tá aqui falando assim, Andrea Rodrigues Mafra, esperando pela viagem até a Califórnia. Bem lembrado, Andrea, dia 15 de janeiro, nós vamos sair daqui de Orlando e vamos para a Califórnia. É isso mesmo. De carro lá com a Up, o Rally da Up, hein, gente? Vai ser top. Então, já ative as notificações do Instagram aí, porque vai ter muitos stories, vai ter muita dica. Eu nunca fiz esse trajeto aí, de carro ainda, Nem né? Eu, de carro nunca. Vai levar o quê? Uma semana? 19 anos, até cruzar de um lado pro outro. Eu só sei que vai ter montanha, vai ter neve, vai ter de tudo um pouco. Vai ser muito, muito, ser muito bem legal. Gabriel Firjan chegou aí e falou um abraço, família. Querido, seja... lá do Chesfilé. Do Chesfilé, seja bem-vindo, prazer ter você aqui. Ó. Nossa, e que ceia, hein? Olha lá, o Francisco falou, já que vocês estão de moto agora, vamos lá, sábado? Olha lá. Por que não? Por que não? Por que não? Afinal de contas, a semana é uma criança, estamos na entre safra, entre Natal e Ano Novo, onde todo mundo está relaxado, ou viajando ou não, mas está de férias, está dando aquele relax, nem todo mundo, né, Francine Pantaleão? Nem todo mundo. Muito bem. E o Sami Abram está aqui com a gente também, o Sami estava lá esquiando, eu só vi ele esquiando lá. É verdade, ele acabou de falar aqui, falou assim, ó, daqui direto de Nova York, um forte abraço a vocês dois. Um abraço, meu irmão, uma outra surpresa agradabilíssima que esse ano nos trouxe, amizade de algumas pessoas especiais e que a gente é grato a Deus, né, por tê-los na nossa vida. O Sammy é um deles, ele é nosso Verdade. Garoto propaganda, né? Garoto propaganda ele é MD1. Ele é um MD One Boy. Ele é. MD One Boy, é isso aí. É, muito bem. E olha só, a Mai Santos falou, ah, não creio, vocês saem quando eu chego, fala sério. Mai, mas ó, nós vamos dia 15, dia 21, estamos de volta, hein? Estaremos de volta no dia 21, vai ser uma semaninha só. A Dri Favila tá querendo saber se nós vamos na Disney de lá. Dri, na verdade, assim, o roteiro já
foi montado, né? Agora falta decidir se nós vamos fazer Disney. Tem outras opções lá também. Quais são as opções, amor? As opções são... A Disney tem o estúdio da Warner Bros. As opções são viajar, preparar a bunda, dirigir, viajar mais. Parar no posto pra fazer xixi. Isso, é isso óbvio. Aí. Francine, a gente vai ter que comprar um pinico pra você daqui lá. Não vai ter como ficar parando assim, toda hora. Assim, eu só já aviso logo que, assim, não vou conseguir acompanhar todos os carros, porque eu preciso parar de X em X minutos. Exatamente. Vai ser um problema muito pesado, mas enfim, nós vamos dar conta de fazer isso. E olha só, a Ângela Virgínia tá aqui falando assim, poxa, vou chegar dia 11 em Orlando, queria encontrá-los. Ângela, estaremos aqui no dia 11. Nós sairemos no dia 15, mas dia 21 estaremos de volta. Espero que a gente se encontre sim. Inclusive, vamos voltar a atualizar a nossa agenda, né? Pra que vocês possam ver. Você sabe, amor, que muita gente, né, tem mandado pergunta, mandado, gente, cadê a agenda de vocês? Onde vocês vão estar? Culpa da Francine. Culpa minha, não. Ó, Exponelli Importe falou o seguinte, olha só, falou... Paulo da We Get You. Exatamente, ele falou o seguinte, boa noite, família MD1. Agora é hora de relaxar e curtir o programa. Seja bem-vindo, meu irmão. Aliás, Paulo Amaral esteve com a gente essa segunda-feira passada agora, tá lá no Instagram, num super bate-papo do MD1 Business, falando um monte de coisa. Você tá no Brasil, quer comprar alguma coisa, você quer comprar online, quer aproveitar a promoção, seja lá o que for, compra, manda pro Get You, aí o Get You manda pra você. Quer comprar e vai retirar, você vai vir pro Orlando, manda pro Get You, eles estocam pra você até que você chegue. Entre tantas vantagens, e se você é personal shopper, aliás, olha, a Maite lá da Tio My Baby. Eu vou fazer essa ponte aí, ó. Você que é personal shopper, você que trabalha com compras online, né, que tem os seus clientes, a We Get You tem um plano especial pra personal shopper, mas assim, eu não vou ficar falando disso aqui, entra depois lá no nosso Instagram, eu vou pôr ele aí na tela mais uma vez pra você, é esse que tá aparecendo, é o MD1.1, e o último vídeo do nosso MD1 Business, que é o Instagram, é o IGTV, foi com o Paulo Amaral, lá da We Get To You, então assim, vale muito a pena, você fica de olho, porque tem todas as soluções, é fantástico, vale, é muito pois legal é. Mesmo. E olha só, o Tony tá aqui falando, fala amigos, tudo bem, como foi a ceia? Tony, não, gente, vocês não estão entendendo que a nossa ceia de Natal foi simplesmente fantástica. Verdade. Não poderia ter sido melhor, foi muito, muito, muito bom, a gente encomendou lá no Chez Filé, né, o Tony, ó, o dono do Chez Filé, o irmão dele que tá aqui também com a gente na live. Foi sensacional. O que é aquela batata? Não, ó, nós pedimos a ceia lá no Chez Filé, mas você pode conhecer. Não, eu nunca vi uma batata aqui no Murcha. Não, no Murcha, porque, ó, o Paulo buscou a nossa ceia meio-dia, chegou aqui, era umas 8h30, mais ou menos, nós fomos esquentar e tiramos a batata assim, não precisou esquentar, crocante. É a Angel Fries. É, aliás, eu quero agradecer de verdade mais uma vez, obrigado, Tony, obrigado a toda a galera do Chez Filé. Sensacional. A ceia estava deliciosa, à altura do Natal, que é uma data especial, e foi muito bom. O Chez Filé é um restaurante que fica ali no Mall da Icon, sabe a roda gigante? Sim. Que é um marco aqui em Orlando, apesar de não de ser recente, entre aspas, né? Ele virou um ponto turístico, uma grande referência aqui em Orlando. O Chez Filé fica ali dentro, é um restaurante, um restaurante foi premiado, ganhou prêmios e muitas coisas legais. Sim, o Paulo Leal, que é da Dica do Paulo, aliás, daqui que a acabou pouco... De entrar, acabou de entrar, seja bem-vindo, meu irmão Paulo Leal. Daqui a pouquinho tem Dica do Paulo. O Paulo diz, esse pra mim é top 5 de Orlando, de melhores restaurantes de Orlando. E pro Paulo, que conhece muitos restaurantes, dizer isso é porque vale muito a pena. O valor é um valor legal, dá pra ir tranquilamente. Eles têm agora o lunch menu, que é o menu pra almoço. Aí, poxa, Kiko, mas você tá falando isso? É propaganda? Não, a gente tá dando dica. Eu me dei um canal de dicas. E o Chez Filé, a gente teve essa oportunidade, na verdade, de comprar nossa ceia de Natal toda com eles lá. Veio deliciosa, mas eles abrem, né, todos os dias, durante o ano aí todo. Então você pode ir lá, pode conferir, vale a pena. Aliás, todos os dias não. Tem um dia que eles não abrem, não tem? Eu acho que é de domingo. Domingo ou no almoço. De segunda. Tem uma seguidora nossa que falou, eu fui lá, pois não consegui entrar. Pois é, Tony, pois é. Eu acho que é domingo. Não sei, o Tony tá aqui com a gente, ele vai responder. Muito então, bem. Olha só, quero mandar um beijo pro nosso moderador aqui, Arthur Carrão. Imagina, chegou, querido. Cheguei atrasado, mas vale. Isso mesmo. Sempre. Regina Escornavaca acabou de entrar, seja minha sogra. Minha mãe. Te amo. Também, Recantini falou, ó, cheguei atrasada. O importante é que chegou, hein? É isso aí, o importante cheguei é ter vocês juntos cheguei. Com a gente sempre. A Dayana falou, ó, sou fã de vocês. Obrigado, meu amor, Deus te abençoe. Francine, deixa eu te pedir um favor. Diga, a gente sabe que a nossa família vem
pra cá com frequência, nossa Familhão. Aliás, hoje a gente encontrou um monte de Familhão por aqui. Né? Então, assim, já que a gente tava falando de economizar, eu falei, olha, não pode botar o carro num lugar pra levar pra outro. Tem que economizar no que pode. E a gente sabe que uma das coisas que custam caro numa viagem dessa são os tickets do parque. Custam, verdade que custam. Mas tem um lugar que dá pra economizar. A gente sempre indica, são nossos amigos, são nossos parceiros. E a gente indica porque dos lugares que a gente pesquisou e não foram poucos, eles sempre têm o melhor preço. E eu nem falo pra você, vá lá comprar. Pesquise, porque eu sei que você vai comprar lá. Qual que é, Francine? Ó, é muito fácil, é www.medicaltour.com. O bacana da Medical Tour, gente, o que é? Você entra no site, você mesmo faz seu próprio orçamento, sua própria cotação. Você não precisa mandar e-mail pra ninguém, apesar deles terem, sim, assistência, e-mail, WhatsApp e tudo mais. Você mesmo escolhe o tipo de ingresso, escolhe quantidade, escolhe se vai ter criança ou não. Você adiciona no carrinho e depois você finaliza a sua compra, tá? O legal da Medical Tour é aquele valor que você vê, a gente sempre fala isso porque, assim, é um diferencial deles realmente. Além do valor ser muito baixo, ser, assim, campeão, eles enviam brindes, né? O cliente só paga o frete e chega um monte de presente na sua casa. E aquele valor que você vê é o valor final. Quando você vai finalizar a tua compra, não tem nenhuma taxa a ser inclusa, nada disso. Aquele valor é aquele valor. Muitos sites você fala, nossa, olha que barato. E quando você vai finalizar a sua compra, entra mais R$500 de impostos e tudo mais. E na Medical Tour, não. Então fica a dica aí pra vocês, hein? E, ó, o Gabriel Firjan falou assim, ó, é segredo do chefe, a batata. Muito bem. Muito bem. Imagino que esse segredo não possa ser contado, mas... Penso, né, que não, ainda, né, bem que nós temos o Chess Filé à disposição para irmos lá, todos nós da família One, que fica ali, no, como eu já falei, no mall do Florida Mall. Olha só, Adriana Favila disse o seguinte, e o caderninho do roteiro de dicas das Favilas já está como? Nem sei quando volto, mas já tá faltando dia para tanta dica. Da próxima vez já reserva um mês para passar aqui, entendeu, Adri? É verdade. E a Thaís Figueiredo, olha só, Fran, aguardamos outra receita de sobremesa para nossa virada de ano. Olá. Amor, você viu? O meu bolo sorvete foi um sucesso. Pois várias, é. Vários membros da nossa família me mandaram foto depois que fizeram que legal, um bolo sorvete no ano novo, no, hein? No Natal. No ano novo. No Natal. Muito legal. Aliás, eu vi, eu também gostei. A Francine fez. Tenho aqui, ainda tem aqui em casa, né? Sim. Eu me delicio, dois, né? De vez em quando eu vou me deliciando um pouco. Olha só. GG Serralage disse, poxa, me manda um beijo. Sou de Minas Gerais. Ubá! Seja bem-vinda, GG. Um beijo pra você, pra toda a galera de Minas Gerais, estado maravilhoso. O Tony falou aqui, Francine, ele falou, abrimos de segunda a sábado. Ele falou, abrimos... então de domingo que tá fechado mesmo. É, então de domingo não abre mesmo. A gente teve uma pessoa da nossa família, um aqui, que mandou mensagem, falou, poxa, eu queria tanto ir lá no Chessilé, fui lá no domingo, mas não consegui, tal, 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 acabei indo pra, tendo que ir pra outro lugar. Enfim, segunda a sábado o Chessilé tá aberto pra você poder visitar. Show, Francine Badaleão, não, deixa eu só, antes de você falar o que você vai falar, deixa eu só ler aqui, ó. O Marcos Mafra falou assim, tive o prazer em conhecer esse casal em fevereiro no Celebration. Estou nas especiarias da viagem à Califórnia. Olha só, galera, empolgadíssima com a nossa viagem da Califórnia. Que legal. Vai ser bem divertido, né? A gente vai com a galera da UP, a gente vai sair daqui de Orlando, a gente vai cruzar de ponta a ponta, é, né? De leste a oeste os Estados Unidos, de fora a fora. E lá no, e a gente não sabe, na verdade, no roteiro quem tá preparando são eles, né? Então, assim, a gente, a gente não sabe exatamente o que vai ter nesse roteiro. A gente tá pensando, chegando na Califórnia, chegando lá em Los Angeles, né? O que que a gente vai fazer? Se a gente vai pra Anaheim pra visitar a Disney lá, eu tô querendo muito visitar os estúdios da Warner. Eu já fui, eu conheço, quero levar a Francine, quem não conhece ainda, porque é maravilhoso. Ela que é apaixonada por séries. Aliás, se você vai pra Califórnia, duas dicas. Uma, lá tem Up pra você locar seu carro. Essa aí é a primeira dica, você pode locar seu carro e ficar tranquilo. Tem tem Los Angeles, Las Vegas, Miami, Orlando e Fort Lauderdale, tá? Então, assim, essa é uma dica. A segunda dica, óbvio que Disney Universal, fantástico. Quem puder e quiser, vale muito a pena. A Disney fica em Anaheim, na verdade, fica mais ou menos uns 50 minutos, uma hora de Los Angeles. É um deslocamento rápido, uma estrada gostosa. Anaheim é uma cidadezinha pequenininha. É delicioso, são dois parques lá, um de frente pro outro. Um é a Disneyland, o outro é o California Adventure. São dois parques mágicos. A Disneyland foi a primeira, lá onde o Walt Disney esteve, lá onde tem um castelinho menorzinho. Então, esse parque, ele é tombado. Eles não mexem naquele parque, eles só fazem manutenção. Em compensação, no parque da frente, no California Adventure, eles estão sempre renovando, é um parque super moderno, super tecnológico, vale muito a pena. Agora, a dica que eu quero dar, fugindo de parques, é o seguinte,
Los Angeles, né? Hollywood é a capital do cinema do mundo. E lá tem grandes estúdios, como a própria Universal, entre outros. Mas tem um que eu fui, que eu quero ir de novo, que eu sou apaixonado nessa visitação. Quero que a Francine visite, conheça, que são os estúdios da Warner Bros. Uhum. Eles têm um tour lá dentro, que você passa por vários lugares, vários cenários de filmes. Pra vocês terem ideia, um dos filmes mais marcantes da minha vida, na minha história de vida, é o Back to the Future, ou De Volta pro Futuro, né? E a Torre do Relógio, quem lembra do filme 2, né? Que tem a Torre do Relógio? Na verdade, no final do primeiro filme, né? O Marty passa com o carro assim na hora que cai o raio e tal, enfim. Aquele prédio da Torre do Relógio tá lá até hoje, igualzinho. Ele tá sem o relógio, que já usaram, obviamente, para outras produções, mas ele tá lá igualzinho até hoje. Eu tirei foto. Eu tirei foto com a Hermione, como é que chama? Hermione. Com a Hermione... Petrificada. Petrificada, a original utilizada no filme do Harry Potter. Eu tirei foto com todos os carros originais do filme do Batman. Enfim, é uma experiência fantástica e alucinante, principalmente para quem gosta de cinema. Francine, eu tenho certeza que vai enlouquecer. Eu tenho foto lá no café do Friends, uhum. Sabe aquela sala mais famosa do Friends? Eu tenho foto sentado naquele sofá, e assim, ela que ama seriados, vai enlouquecer porque tem muitos lá, inclusive tem alguns premium packages que você pode assistir algumas gravações. Nossa. É muito legal. Eu piro. Vai ser muito legal. A Mai Santos, inclusive, falou, gente, lá é perfeito. Ela falou, o ruim é que não pode tirar foto de nada. Kiko tirou. Eu tirei foto de tudo. Ana Paula Catardo tá aqui com a gente. Bem-vinda, faz tempo, hein? Ela falou, saudade de você. Do Rodrigo Barranco também. É este filme De Volta pro Futuro. Oxe, meu Deus. Ela falou que o do Rodrigo Barranco também é o De Volta pro Futuro. Ah, esse filme preferido. Aliás, eu já assisti esse filme, sério, incontáveis vezes, né? Não sei quantas. Essa semana a gente assistiu a trilogia de novo inteira, assim. É verdade. Eu gosto de... Se puder, eu assisto toda semana os três. Sou apaixonado. Esse filme, ele remete à minha infância, né? Ele remete a uma fase gostosa, ele remete a tantas coisas legais. Isso é a minha frustração quando eles tiram atrações. Então, pra quem é da antiga, quem vem pra Orlando há muito tempo, né? Se lembra que na Universal Studios aqui de Orlando, aqui da Flórida, tinha a atração de Volta pro Futuro, que hoje é a atração dos Simpsons, né? Simpsons The Ride, aquela atração, lá dentro era o Volta pro Futuro. Então era assim, e era igual. O que eles fizeram? Eles remodelaram tudo, né? Francine também não chegou a pegar, porque já faz muitos anos que deixou de ser o Back to the Future. Eles remodelaram tudo lá dentro, mas ali onde é o carrinho do Bart, na verdade era uma DeLorean, você sentava na DeLorean, ao invés de ser aquelas coisinhas do parquinho de diversão e tal, ali eram os laboratórios do Dr. Emmett Brown, né? Então assim, era muito legal, era fantástico, e o filme... Era um filme, obviamente, do De Volta ao Futuro. Era mágico e fantástico, Francine Pantaleão. É isso mesmo. São 7:07 em Orlando, 9:07. A hora urge, Francine Pantaleão. Eu acho que é a hora de botar a dica do nosso querido amigo Paulo Leal, não é verdade? Hoje um tanto quanto diferente essa dica. Uma dica um tanto quanto diferente. É isso, na verdade, uma atividade totalmente lícita nos Estados Unidos. Engraçado que tem muita gente que nos pergunta sobre esse tipo de atividade nos inbox. Né? A gente nem imaginava que teria uma demanda assim... Mas assim, é um dos lugares, tem vários lugares para esse tipo de atividade, é uma atividade adulta, né? Tirem as crianças da sala, porque tá começando o Cine Privé. Mentira. Então vamos lá, Francine Pantaleão. Vamos botar o homem para falar? Vamos. Vamos botar seu Paulo falar para contar qual que é essa dica? Vai. É uma dica interessante. Para você que gosta, é muito interessante. Tá no ar a dica do Paulo. Partiu! Fala galera, a dica da semana passada foi pra criança, hoje a dica é pro adulto. Estamos aqui na frente do Celebration Suites, que vocês já conhecem. E vamos fazer uma parada meio Vegas, em Orlando, Machine Gun, América. Bora dar tiro? O que será que vai rolar hoje? AK-47, AR-15... Enfim, essa é a dica para adulto. Tire as crianças da sala. Kiko, vamos vir aqui. Te dar um couro também, né? Ai, desculpa, precisei dar uma risada. Meio sarcástica. É
é tudo muito bem controlado, com segurança, você escolhe assim, o tipo de alvo que você quer, e tendo ali, joga o alvo lá para trás, e você dá o tiro pro instrutor do teu lado, se monitorando, vendo se tá tudo certinho. Eu sou o instrutor, Paulo Léo. É verdade. E ele me desafiando. Aí os caras dão pra você, ó, os equipamentos, o abafador, o óculos e o alvo, pra você poder atirar, depois você brincar de quem atirou melhor, né, quem, enfim, mandou melhor. E agora é esperar um pouquinho. Ó, esse barulho lá fora, lá dentro, é já é gente dando tiro. Ai. Tô gostando de ver, hein? Ó, Paulo. Tem transporte de graça também pra buscar no hotel. Eu não sei em quais hotéis ele busca ou que tipo de pacote você tem que fechar pra poder pra poder esses caras te buscarem. Mas enfim. Olá. É isso. Dica diferente hoje, hein? Fantástico. Legal, hein? Gostei. Eu acho interessante também. Tem gente que gosta. Pois é, Ana Paula Catardo, inclusive, falou: será muito caro? Por hora, gostaria de saber. Não é muito barato, não. Na verdade, tem uns planos que começam com 30 dólares, tá? Mas aí são poucos tiros, são poucas munições. E aí vai crescendo, né? Eu acho que um pacote mais legalzinho assim vai custar em torno de cento e poucos dólares. É. Pelo menos assim, eu nunca fui no Machine Gun America, nesse eu nunca fui. Né? Assim me disse o Paulo Leal hoje. Ele falou: Kiko, olha, um pacotinho simplesinho lá pra dar meia dúzia de tiro com uma Glock, uma pistola assim, uma Glock 17 e tal, né? Que é uma pistola semiautomática. Interessante. Ele falou: cara, vai gastar por volta aí de uns 30 dólares, 35 dólares. E tem planos aí de 150, 200 dólares, aí você vai atirar de AK-47, vai atirar de R-15, enfim, aí vem mudando o tipo de arma e quantidade de munição, tá bom? Sim. Fica mais uma dica do Paulo. Um monte de gente falou assim: graças a Deus hoje não é comida. Mas eu tô achando que esse graças a Deus não é porque a galera não queria que fosse comida. É. Eu tô achando que a galera comeu tanto que tá até agora entupida, Francine. Eu tô comendo a ceia de Natal até hoje, gente. É verdade, mas é muito bom, mas né? Mas é muito bom, né? Parte comida boa. De Natal é muito bom, né, gente? Parte boa do Natal é muito essa. Gostoso, muita uva passa pra quem gosta. Olha meu reloginho, que coisa linda, Francine. Deixa eu ver, cadê? Aqui, ó. Ó, tão pequenininho que quase nem vejo. Que é isso, aqui, ó. Ah, olha tô aqui. Vendo, aqui, agora já tô aqui, vendo. Ah, tô vendo. Lindo teu relógio, amor, lindo. Isso, obrigado. Isso mesmo, de nada. Carol Gimenez falou: ó, adorei. Agora a Patrícia já falou: prefiro dica de comida, Paulo. Olha lá, é isso mesmo. Muito bem, gente, muito bem. Ó, tá todo mundo com a ceia na veia, isso aí, Mai. Tá todo mundo com a ceia na veia mesmo, na né? Na pança, você quer dizer, na né? Pança, na né? Pança até a tampa. Pois é. Gente, olha só, na verdade, ó, esse programa ele é transmitido em várias páginas, tá? A gente consegue acompanhar os comentários aqui da página do MD1. Então, se de repente você mandou alguma pergunta, não respondi, não vi ainda, de repente se você estiver em outra página, é por isso, tá? A gente consegue acompanhar aqui no MD1. E pra você que tem qualquer tipo de dúvida, pra você que tá planejando a sua vinda pra Orlando, pra você que tá sonhando, né, em vir pra Orlando, mas já vai colhendo dicas, informações, pode mandar sua perguntinha aqui que a gente vai responder. Hoje nós mostramos, né, fomos comprar e mostrar. Verdade. Lá no Premium Outlets. Hoje é Boxing Day, tava lotado, gente. Imagina. Assim, muito lotado, vi pessoas no Florida Mall também muito lotado, porque hoje é o dia das trocas de presentes, né? É verdade, das trocas, promoções. É, das trocas de presentes, se você usar este português colocado dessa forma, parece que hoje é o dia de dar presentes, né? Não, você trocar o que você não gostou, não serviu, entendeu? Exatamente, se você não gostou de algo, se você se algo não te serviu, ou mesmo se você ganhou dinheiro ou um gift card, por exemplo, né? Hoje é aquele dia da troca e o Boxing Day o que é? Nada mais do que as lojas fazendo grandes promoções para catar aqueles clientes que foram lá pra trocar e aproveitar pra que comprem mais alguma coisa ou outra. É, tava abarrotado o Premium hoje, né? Mas foi bem interessante. Algumas promoções legais, tem algumas que estão durando aí até o final desse ano, vale muito a pena. Não se esqueçam que lá no nosso site, mas também no nosso Instagram, tem o nosso voucher pra você trocar por aquele cupom de descontos que custa 10 dólares no Premium. Com o nosso voucher, ele sai de graça, isso. Tá bom? Você não precisa se inscrever em nada, você não precisa entrar em site, colocar nome, e-mail, nada disso. Você entra lá, você mostra, o voucher, ele tá salvo no nosso... Ai! Que Sorry. Isso? Tower of Terror. Que garoto!
ponto me deixou surda aqui. Mas enfim, você até me desconcentrou, gente. Muito bem, você então, vai pegar o seu voucher, vai lá no Gas for Lanches, que fica ali na praça de alimentação, mostra o voucher, pode ser no celular mesmo, vai lá, mostra lá o voucher do MD1, pronto, você vai ganhar o seu livreto, que tem desconto para todas as lojas, ou quase todas as lojas, lembrando que os descontos se sobrepõem aos descontos da loja. Como assim, Kiko? Digamos que a loja X esteja com 20% de desconto na loja, e no seu livreto tenha lá 15%, você vai ter 20% da loja, mais 15% do livreto. Então vale muito a pena, esse livreto vale uma grana, e com o nosso voucher ele é de graça, não se esqueça. É isso mesmo, família. Eu ia falar alguma outra coisa que eu me esqueci. Não, inclusive, ó, pra você que gosta de coisas de Natal, né? Hoje também, essa semana, mas hoje, né, você encontra muita coisa, liquidação 50-70% off do que restou de Natal, porque assim, as coisas de Natal aqui, gente, acaba muito rápido. Pra vocês terem uma noção, na semana passada nós fomos no Walmart pra comprar algumas outras coisinhas de Natal, e assim, já quase não tinha árvore mais, já tinha acabado tudo, e muitos outros enfeitinhos também. Então o que restou entra numa super promoção e você compra muito mais barato. É verdade. A Carol Jimenez falou, eu tô com fome mesmo. A Adriana Favilla disse, eu tô só um beagle gordo, vendo vocês aqui esperando a ceia fazer a digestão. A Mais Santos falou, troca o presente de grego. Aí a Márcia Lutosa disse, olá, boa noite, como foi o Natal de vocês? Foi abençoado com Jesus na nossa vida, amigos queridos. Infelizmente não estavam todos aqueles que a gente ama e que a gente gostaria que estivesse, mas enfim, foi abençoado. Jesus estava aqui, estava na minha casa lá no Brasil, na casa da Francine, estavam com as pessoas que a gente ama e com muitas outras que a gente ama também e que estavam em outros lugares, mas sempre, né, com a graça, com a glória e com a honra do Papai do Céu. Amém. Carol Jimenez falou o seguinte, Fran, o seu colé de cabeça do Mickey é da Pandora? Eu acho que ela tá chamando você de Avatar. Pandora não é o lugar dos avatares? É, amor. Entendi. É o nosso lugar. Ela falou isso pra você. Ela falou assim, Fran, o seu colé de cabeça... O que é colete? Não sei. Aqui, ó. O seu colete... Não entendi. Será que é isso aqui? As minhas bolinhas aqui? Fran, o seu colete da cabeça do Mickey... Da cabeça do Mickey... Cadê o Mickey? Não sei. Aqui. Ela perguntou se é da Pandora. Não sei. Francine parece um avatar, melhor. Mas ela não mora em Pandora. Ela mora aqui mesmo. Mora aqui mesmo. Francine Pantaleão. Mandar um beijo pra minha amiga Camila Fusinato, que tá aqui. Beijo, Cá. Beijo, pra você, Cami. Pro Pedrinho, pra toda a família linda que eu amo. É verdade. Vamos ver, vamos toda ver. A galera que tá chegando, são 7 horas, 16 colar. Minutos. Colar. Ela falou colar. Qual colar? Meu colar? Tá escrito... Ah, meu colar do Mickey. Poxa, amor, você... Leia aqui. Ah, meu colar do Mickey, Carol, ganhei de um membro da nossa família. Fran, o seu colete da cabeça do Mickey. Ah, obrigado, só pra saber. Bom, esse colarzinho aqui, muito fofo do Mickey, eu ganhei de uma seguidora nossa. E um membro da nossa família me deu e eu não tiro do pescoço. Eu fico intercalando esse e com a Tinkerzinha que eu ganhei lá da Tinker Collection. É isso mesmo, mas ela é da Pandora? Não sabe. Claro que não é da Pandora. Ah, não sei se é da Pandora, Mark. Não sei. Eu acho que não é. Eu não sei se é. Eu não entendi essa sua... Não, claro não que sei. Não é, eu não sei se é. Claro não... que não é, eu não sei e se é. E o Alisson acabou de entrar aqui querido também. Querido Alisson Regis Darunha, seja muito bem-vindo, meu querido amigo, lá do Clube WDW. É isso mesmo. E, aliás, parabéns ao Eric e ao Alisson, que acabaram de retornar com o nome Eu Amo a Disney. Afinal de contas, Diz Families era uma desgraça. Mas tudo bem. Né? Como a gente ama vocês, a gente falou, não, tudo bem, vamos apoiar, né? Mas... Ai, hashtag Kiko Sincero, garoto. Não, mas agora eu tô feliz, agora voltou. Eu Amo a Disney, olha só que delícia de nome. Eu Amo a Disney, esse nome é clássico, Francine. Uhum. Eu lembro de você seguindo Eu Amo a Disney. É verdade. Há 5 anos atrás, você falou pra mim, falou, puxa, tem um Instagram que eu gosto, Eu Amo a Disney. Aí, de repente, virou Desgrama Families, olha só. Aí, agora, eles voltaram pro Eu Amo a Disney. Parabéns a vocês. Na minha opinião, na minha modesta opinião, acertada a decisão. Muito bem, olha só. A Ângela Salgado tá aqui perguntando se existe em Orlando igreja com missa em português. Bom, missa tem não. Igreja evangélica, tem culto, né? Tem a Lagoinha, tem algumas outras também. Uma boa dica de post, inclusive, né? Porque muitas pessoas que vêm pra cá querem participar da missa, enfim, do culto em português. Eu vou fazer um post, preparar um post pra vocês. O Alisson falou, Kiko, hiper sincero. E na sequência, a Ana Paula Catardo falou, diz feito. Muito bem, mas muito eu bem. Acho que todos nós vamos sair ganhando com esse nome, porque esse nome é um clássico, né? Eu Amo a Disney é um clássico. Verdade. Ele falou assim, ó, todos estamos super felizes com o retorno do nome clássico. É verdade. Muito bem, é isso mesmo, gente. Já são 9h20, o tempo passou
voando. Amor, o tempo voou, que isso? Pois é, aliás, o tempo não só voa, né? Como tudo, o ano voou. Esse é o último programa de 2019, Francine Pantaleão. Você tem noção que a próxima vez que eu, você e cada um das pessoas da nossa família, o ano, estiverem sentados, nós aqui e eles do lado de lá, já estaremos no ano que vem? Meu Deus, é verdade. O ano voa, o tempo passa e a gente precisa prestar atenção nas pessoas que a gente ama, verdade, nos momentos que a gente vive, para que a gente não perca nenhum segundo. Uau. Porque é assim mesmo, a vida é um estalar de dedos, é um piscar de olhos, e que a gente possa aproveitar da melhor maneira possível. Lembrando a vocês da nossa família, os parques estão lotados, tá? Nós estivemos passando por aqui, aliás, esses dias nós desistimos até de entrar no Magic Kingdom, tamanha era a lotação do parque. Foi bom, porque a gente acabou indo lá no Grand Floridian mostrar pra vocês a Gingerbread House. É uma casa de ginger, uma casa montada verdadeiramente com ginger. O gingerbread é aquele biscoitinho de gengibre, né? Super famoso no Natal, aquele, o biscoitinho do Shrek. É aquele lá. Não, e dentro da casa é uma conveniência, pra vocês terem noção do tamanho. É uma casa enorme, né? É uma lojinha, na verdade. Tem chocolate, né? Quente, tem uns quitutes lá. Muito bonita, ela tá no saguão, né? Dentro do saguão do Grand Floridian, que é um hotel maravilhoso, com aquela árvore de Natal gigantesca. Nós fizemos fotos, nós mostramos nos stories. A galera que acompanha a gente, aliás, eu vou botar mais uma vez as nossas redes sociais. Todas as... O MD1.1, nosso, principalmente o nosso Instagram, ele é um canal, assim... O MD1 todo é um canal de dicas, mas o nosso Instagram, todos os stories e tudo que a gente fala são única e exclusivamente dicas e instruções para você da nossa família que vem para cá, você que já veio 1 milhão de vezes ou você que tá vindo pela primeira vez. Todas as dicas eu tenho certeza que vão ser de grande valia em algum momento para você descobrir coisa nova, né? Algumas coisas novas, para que você possa aproveitar diferente a sua viagem de uma forma diferente, para que você possa descobrir algumas coisas que você mesmo não imaginava que existiam, mesmo que você seja um viajante frequente. Então, estas são as nossas redes sociais, principalmente o nosso Instagram, né, que é o MD1.1. É um lugar que você vai encontrar sempre. As fotos do nosso Instagram são sempre relacionadas a alguma dica que está na legenda. Então, assim, não passa batido como se fosse um Instagram só de fotos, não. Tudo ali é dica, tudo ali é instrução. Caderninho na mão, anota essas dicas que eu tenho certeza que você vai aproveitar muito a sua viagem. É verdade. Então, antes de dar tchau, quero deixar mais uma dica especial para você que está aqui em Orlando, né, nos próximos dias, nessa semana ainda. O Magic Kingdom, ele está com uma programação especial. Programação da festa de Natal, do Mickey's Very Merry Christmas Party, parte, né, da celebração, parte do que acontecia na festa de Natal. Para você que teve a oportunidade de ir na festa de Natal, vai poder relembrar alguns dos momentos, a parada e tudo mais. Para você que nunca foi, vai poder ter uma noção do que é um pouco dessa festa. Então tá com programação especial, o show de fogos também especial, que foi o do Mickey's Very Merry Christmas Party. Então, para você que tá aqui em Orlando, fiquem bem atentos a isso. Nós fizemos um post lá no nosso Instagram com essas informações. Como o Kiko falou, né? Antes de ver, não veja só a foto, mas leia a legenda, que sempre tem uma instrução, uma dica, uma informação pra você. Então aproveite, pra você que tá aqui na Terrinha Mágica e estiver pensando em visitar o Magic Kingdom nos próximos dias. É verdade, porque afinal de contas, tudo aqui é mágico, está mágico, continua mágico e continuará mágico, seja lá quando for a sua visita. Programe-se bem, pega as dicas, pega as informações, busque as instruções. Lá no nosso site tem muita coisa também, tem matérias completas sobre os parques, sobre as atrações. Você que de repente não sabe, ah, mas eu não sei que atração que eu vou, que atração que eu não vou, faz a sua pesquisa lá. É um momento delicioso fazer a pesquisa, é um momento de você sentar com a família, sentar com as pessoas que vão viajar com você, né, para que vocês possam discutir a viagem. É uma delícia. Lá no site também tem as músicas aqui de Orlando, tem as músicas dos parques, tem as músicas que tocam nas paradas, nos shows. Você pode colocar no sonzinho do canto, põe a galera na mesa, põe os quitutezinhos, né, pra beliscar e, ó, bater papo sobre a próxima viagem. Nada mais gostoso. Pra mim, tão gostoso quanto vim, né, Francine? É verdade, é uma delícia mesmo. Eu sou apaixonado com essa história de programar uma viagem para Orlando, né? É muito gostoso mesmo. Muito, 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 muito bom, gente. É verdade. E olha só, a Jana Hanara já está nos desejando um feliz ano novo. A Patrícia também falou feliz ano novo, meus amores. Obrigada por tudo. Boas festas. Todo mundo desejando feliz ano novo. A gente volta no... Volta, né? A próxima quinta-feira é dia 2 de janeiro. Inclusive, vai cair no dia do aniversário do meu pai, amor. É verdade. Olha só, é o dia da ressaca, né? É verdade, é dia da ressaca. Dia da ressaca. Um parabéns ao seu Zé Luiz. Quinta-feira que vem a gente dá. E também, na verdade, a gente pode, e a gente vai receber, aliás, quinta-feira que vem temos convidado, Francine. Verdade, convidado especial, hein? Quinta-feira que vem estará aqui, nada mais, nada menos, ao vivo,
Ele que traz sempre delícias, nosso querido irmão Paulo Leal, vai estar ao vivo com a gente aqui no estúdio do MD1. Dica vai bater um papo, a dica do Paulo, ele vai falar ao vivo. É verdade. Eu falei pra ele o seguinte: você pode gravar onde você quiser a dica do Paulo, não vai ter narração, você não vai narrar, não vai ter locução. Vai entrar a dica do Paulo e você vai narrar ao vivo. Gostei. Diretamente dos estúdios do MD1. Então você que acompanha a gente, dia 2, ó, dia seguinte é o ano novo, a gente não vai parar. Então no dia seguinte, já aquela relaxada, né, aquela dor de cabeça, aquela ressaca desgramada, jogada no sofá e tal, mas assim, às 8h30 você abre o telefoninho, abre a televisão, seja lá o que for, pra acompanhar a gente no MD1 especial, né, o primeiro MD1 live do ano, com a presença do nosso querido amigo Paulo Leal. Francine Bandaleão, 7h25, está na hora de infelizmente nos despedirmos da galera, nos despedimos deste ano que está se encerrando, afinal de contas, esse é o nosso último programa de 2019, aliás, a Favila falou, o tempo voa mesmo, outro dia estávamos juntos, isso foi em 2018. Pois olha é. Que loucura. Pois estamos loucura. Entrando em 2019. Francine Pantaleão, em 2020, suas... né? 2020, desculpa. As suas considerações finais. Gente, muito obrigada pelo carinho, pela participação de cada um de vocês. Eu não vou desejar o meu feliz ano novo agora, porque a gente ainda vai se falar muito. Vamos nos falar muito no nosso Instagram. Ativem as notificações, tudo, porque nós não paramos. Amanhã tem muita coisa, final de semana também. Um beijo enorme pra vocês. Obrigada por fazerem parte da nossa família. Nós amamos vocês. Vocês são muito especiais. E é o que faz tudo valer a pena. Esse carinho, esse amor que a gente recebe, não tem preço. Obrigada. É verdade. E a cada um de vocês que caminham com a gente há mais de um ano e meio, fica aqui meu muito obrigado. Mais uma vez, desejando que o Natal tenha sido especial, que a presença verdadeira do Menino Jesus tenha sido feita na sua casa, entre seus amigos, entre seus parentes, entre sua família, que o verdadeiro espírito dessa época do ano perdure durante o ano todo. A gente está na última semana do ano, o ano já vai acabar. E a cada ano que termina, para trás ficam coisas que a gente gostou, algumas que a gente não gostou tanto, mas sempre na expectativa, na esperança e no desejo de vivermos dias melhores, dias felizes, dias alegres. E para fazermos dias alegres, para fazermos dos nossos dias, dias felizes, basta que a gente creia. Creia naquele que está lá em cima, nos regendo, nos orientando, nos dirigindo, nos coordenando como um grande maestro dessa nossa orquestra chamada humanidade. E eu desejo a cada um de vocês, primeiro, paz no coração de cada um de vocês, bênçãos, felicidades, muita sorte, muita saúde, para dar e vender, como diz a velha musiquinha. A gente vai estar junto, como a Francine falou, nos próximos dias, para que a gente possa, de fato, desejar os nossos votos de feliz ano novo para cada um de vocês, da nossa família One. Mas fica aqui o meu muito obrigado por esse ano inteirinho, coladinhos com vocês. Vocês aí, a gente aqui, mas sempre na mesma sintonia, no mesmo astral, no mesmo carinho e no mesmo amor. Eu espero que Deus abençoe a vida de cada um. Tem muita coisa para acontecer daqui pro resto das nossas vidas. Deus abençoe, um final de semana de paz e a gente se fala até o ano novo. Segue a gente nas redes sociais que a gente vai estar lá, ó, conectado todo o tempo. Fiquem com Deus. Valeu, gente. Tchau, tchau.